Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meus amores, hoje é o quarto dia do nosso desafio de 100 agachamentos. Então, para você que ainda não assistiu os vídeos anteriores, eu vou deixar aqui o link da playlist para você conferir. Como eu disse no vídeo anterior, já tirei as medidas no primeiro dia e amanhã, que é o último dia, eu vou tirar a medida novamente para mostrar para vocês. Então, eu resolvi me desafiar a fazer esses 100 agachamentos. Você pode tirar os dias de descanso sim, normalmente. E se vocês gostam de vídeos assim, não se esqueça de deixar seu gostei, porque isso vai me ajudar muito com a divulgação. Se inscreva também no canal para a gente bater a meta de 400k. E não se esqueça também de ativar o sininho de notificação para quando sair mais vídeos novos vocês não perderem. Me acompanha lá no Instagram, que é @daianelins. O link vai estar aqui na descrição. E agora vem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Vamos lá, continue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vinte e um, 22, 23, 24 e 25. Agora faz uma pausa de 20 segundinhos para descansar e já já continuar. Vamos continuar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ó, continue. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. E agora para terminar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 15. 100 agachamentos concluídos com sucesso. Gente, esse foi o nosso quarto dia do desafio concluído com sucesso. Amanhã será o último dia do desafio, que eu vou tirar as medidas e mostrar para vocês. Então, para quem ainda não assistiu os vídeos anteriores, confira, o link vai estar aqui na descrição.
E se você gostou desse vídeo, deixa aí seu gostei para me ajudar com a divulgação. E o vídeo de hoje foi esse, meus amores. Um beijão e até o próximo vídeo.